Início da noite deste último domingo, por volta das 18 horas, o acidente aconteceu na área central da cidade de Cacoal, envolvendo a motocicleta e um automóvel no cruzamento da Avenida 2 de Junho com a Rua Rio Branco, bem na área central da cidade de Cacoal. A unidade de resgate do Corpo de Bombeiros foi acionada, esteve no local, fez os primeiros atendimentos à condutora da motocicleta, que, segundo as informações, havia pouco deixado o trabalho, onde trabalha em um supermercado, e se dirigia sentido o bairro Jardim Clodoaldo, quando veio a colidir na parte traseira desta picapinha que fazia o trajeto pela Rua Rio Branco, sentido a Avenida Belo Horizonte. A vítima, que estava na motocicleta, houve algumas lesões, não se sabe ainda a dimensão dessas lesões, mas ela estava ensanguentada em decorrência desse acidente de trânsito que aconteceu aqui na Avenida 2 de Junho com a Rua Rio Branco. A Polícia Militar foi acionada, também compareceu ao local, onde foi acionado também o trabalho da perícia, que estará se deslocando aqui para o local do acidente para fazer o levantamento e o registro também da dinâmica do que possa ter acontecido nesse acidente de trânsito que aconteceu aqui na cidade de Cacoal. Assim como, após o primeiro atendimento, a vítima foi então encaminhada para o hospital público aqui da cidade de Cacoal. Chegando ao local lá, a vítima estava ao solo, que aparentemente ela sofreu um acidente entre carro e moto. E a gente foi averiguar a situação dela, ela estava com sangramento no ouvido esquerdo. E aparentemente não tinha nenhum corte na cabeça dela. Segundo, ela vinha com um protetor auricular. Não se sabe se ela estava com esse protetor auricular no ouvido, né? Se tivesse com um protetor auricular, possivelmente ocasionou uma lesão no ouvido dela. Após o primeiro atendimento no local, para encaminhá-la para atendimento no hospital, não foi observado se houve fratura? Sim, a gente foi feita a avaliação dela, né? Foi feita a RMC nela, na vítima. Ela estava consciente, meio desorientada. E colocamos ela na prancha, né? Fizemos a mobilização dela e colocamos na viatura e levamos ela para o hospital, para o Euro.